Nós aqui que fazemos isso já pensamos assim, antes de terminar este ano, já estamos imaginando o ano que vem como vai ser. Naldo, uma coisa é certa, você fica aqui por trás dos bastidores, você não gosta muito de aparecer porque ele foge muito, mas a gente conseguiu agarrá-lo aqui. Mas é gratificante ver essa galera todinha fazendo esse sucesso junto com você. Com certeza, é um conjunto, né? Um conjunto, você faz parte do conjunto, né? Então isso aqui, eu acho que assim, para quem vive arte, quem trabalha com cultura, qualquer sucesso em eventos, por menor que ele seja, já é uma vitória. Porque nós sabemos que fazer cultura, trabalhar com cultura hoje no Brasil, não é só o nosso Nordeste em Várzea, é muito difícil. Então eu já me sinto vitorioso de estar aqui, mesmo nos bastidores, mas vitorioso. E assim, de antemão eu já quero adiantar que a vinda de, a sua presença este ano conosco não só enriqueceu muito mais o evento, como vai abrir novas portas, abrir novos caminhos, novas oportunidades, né? E a gente vai mostrar a Várzea não só para o Rio Grande do Norte, não só para o Agreste, mas para o Brasil, porque é a cidade da cultura, né? Até o momento. Pois é, ele já falou tudo, né? E eu só tenho que agradecer assim, o carinho que ele está tendo com a Fátima Mello. Obrigada, tá lindo. Com certeza. Fátima Mello, assim, foi o presente do ano. Eu já estou ganhando esse presente antecipado. O aniversário é no final do ano, mas a Fátima chegou antes. Eita, muito bom aqui o bate-papo, mas a galera está convidando. Ei, vem cá, Naldo, Naldo, vem para cá. Eu consegui ainda roubá-lo um pouquinho, né, gente? Fique à vontade, meu lindo. Tchau. Olha, dia 30 de junho, ela recebeu o título de Rainha do Folclore. E aí, minha linda, pesa muito esse título? Estou me sentindo assim, muito importante, é muito bom. É um evento muito importante que há anualmente nessa cidade e eu estou me sentindo muito importante. Eu estou me sentindo muito feliz por estar representando a minha cidade, Rainha do Folclore, está ótimo. Uma coisa, Naldo sempre está à frente de tudo. A gente observa isso, o carinho que ele tem com todos vocês, o cuidado da hora, para cumprir hora. Como é no dia a dia? Me fala aí. Assim, ele sempre pega no pé da gente, mas ele sempre quer mostrar o melhor. E assim, estamos em busca disso, mostrar o melhor que Várzea pode oferecer. A luz do mundo, criando a força mágica, a luz do mundo.
estandarte, chegando com tudo que tem direito. E tá na horinha dela cumprir compromisso lá no palco, não é isso? Como é seu nome? Erivanilza. Vai entrar agora? Vou. Muito ansiosa, vou. O que se pode esperar dessa apresentação agora? Pode esperar muito entusiasmo, simpatia da minha parte. Vai gostar.